massacrada. Ah, Etiópia, dos etíopes. Lá na escola não contaram nada, fizeram questão de esconder. Hoje eles falam como filhos do teu povo. A gente tá passando como filhos do mal. Ah, ah, Etiópia. Quando o Messalino invadiu a Etiópia, foi um rolo compressor esmagador. Com seu exército poderoso, contra inofensivos guerreiros nativos.